o que se cria em Campina Grande, copiam por todo o resto do Brasil. Se cria corais falados, copiaram. Criou-se em Campina Grande festivais de inverno, copiaram. Criou-se o maior São João do mundo, copiaram. Criou-se as vaquejadas, copiaram. E assim por diante. Você tem tudo, você tem shopping, você tem cinema, você tem salas de cinema, você tem tudo que tem numa grande cidade. Parques, né? Parques para caminhada, parques de diversão. Então, assim, é uma cidade que você encontra tudo. A maioria dos campinenses são apaixonados por Campina Grande, né? Nós temos uma identidade muito grande com nossa cidade. O campinense sempre teve a vontade de transformar sua cidade em algo maior. Essa coisa de o maior do mundo, essa coisa de o melhor. Então isso, em alguns momentos, atrapalha, mas na maioria das vezes ajuda a Campina Grande, ajuda o seu povo a desenvolver a cidade. A cidade, ela ficou do Piemonte aqui da Borborema. Então, os tropeiros, aqueles que vinham com seus cavalos, seus burros, né? E então trazia o material aqui para fazer a troca, porque Campina foi detentora há muito tempo de a rainha do algodão. Aqui era uma terra de índios, né? Índios tarairius. Né? E por ter um clima ameno, era bom para se comercializar. Né? E tudo praticamente passava por aqui. Tanto é que tem 7 estradas que deram origem a essa cidade. Ela foi maior que a capital do estado muitos e muitos anos. Ela perdeu essa condição e de 1970 para cá. Veja, Campina Grande, ela está a 3 horas e 15 de Natal, a 1 hora e meia de João Pessoa, a 2 horas e 20 de Recife, a 3 horas e pouco de Maceió e a 1 hora e meia, até menos, de Caruaru. Grandes centros assim, comerciais. Então Campina Grande é estratégico. Nesta década agora de 2010-2020, acredito que ela vai crescer demais, porque ela tem terreno para sair, a saída aqui para João Pessoa, a saída para Boa Vista, a saída para Lagoa Seca, a saída para Queimada. Então, enquanto a capital do estado tem que crescer na sua verticalidade, Campina tem condição de crescer na horizontal. Apesar de ter esse ar de cidade que quer se desenvolver cada vez mais, quer se tornar uma cidade, uma grande cidade, como é São Paulo, como é Recife, como é Belo Horizonte, mas que guarda um pouco aquilo que é do interior ainda, né? Campina faz essa... O legal é isso, é que você tem um pouco de interior e uma vontade de ser uma grande metrópole do Brasil e do mundo. Você ainda vai ver em Campina Grande gente sentado na calçada e batendo um papo. E, então, esses são hábitos ainda, né, que remontam os bons tempos, que eu digo assim, da convivência pública. Comércio, tecnologia, uma cidade de educação, né? Então, são os melhores caminhos, né? E é uma cidade que tem um natural potencial turístico, tem uma festa sensacional, né, que, chamada Maior São João do Mundo, que é uma festa que leva o nome da cidade para o mundo inteiro. Nascido e criado em Campina Grande, nasci próximo ao Parque do Povo, eu nasci no meio do forró. Olha, eu vou plagiar o saudoso Rosinho Cavalcante. Só deixo meu Cariri no último pau de arara. Eu só deixaria Campina Grande quando ela chegasse a inverter tudo isso que eu acabei de dizer.
chega vocês para formar aqui, para ver. Formar ali. Ela botou a camisa. Ei, você! Chegou? Eu tenho 81 anos, eu vim para aqui com 10 anos, né? Eu morava, nasci numa cidade na época, distrito de Campina Grande, aqui pertinho, aí meus pais vieram embora morar aqui. Tive 7 filhos, meu marido já faz 9 anos que morreu. Tenho 13 netos e tenho 3 bisnetos. Eles chegaram tão cedo dessa última vez que eu estava agoniada aqui com tanto menino. E agora atrasado, né? As noivas chegaram, os noivos também, não foi? Ah, eu trabalhei uns anos na prefeitura. Trabalhei só num departamento de cultura, eu passei mais de 30 anos. Quando eu me afastei, fiz pastoreio, quadrilha. Tem essa quadrilha infantil e tem a de jovens e adultos. Eu comecei desse jeito, assim, aqui no bairro. Fazia desfile de carroça, levava a quadrilha para dançar em vários pontos. Daí foi começando, começou quando foi 82, já existia 78 quadrilhas de rua registradas. E algumas que não registravam na prefeitura, porque a prefeitura passou a dar cobertura, né? Nessa época que começou esse trabalho, a prefeitura passou a dar cobertura, dava som, iluminação. Aí começou crescendo, começou melhorando bastante. Para as crianças verem as nossas raízes. Então eu sempre fiz esse trabalho com criança, mostrando para eles como é que tudo começou na nossa vida cultural. Já existia uma quadrilha de rua, como a gente chama, quadrilha de terreiro, aquela que chegou, entrou na fila e dança. Não precisa de ter ensaio, não precisa de nada. Nós chamamos sempre de quadrilha de terreiro, mas é um trabalho muito gostoso também. Porque as pessoas que entram erram ou acertam, mas dá certo no fim. Já deu nome, já? Não. A ela? Não. Organizam. Consigo com a prefeitura ou com outros patrocinadores auxílio para vestir o pessoal. Os pais colaboram também com a parte. E outros amigos que a gente vai, a gente também que organiza, tem que entrar também nisso aí, viu? Porque sempre chega um, chega outro e a gente vai ter que ir ajudando aquele. A gente recebe todo aquele que vem pedindo para dançar, não excluímos. Depois eles mesmo, quando vê que não dá certo, às vezes eles deixam, mas vem outros. Todo ano vem gente nova. Agora, não vai para a rodoviária com essa roupa comigo não, viu? Sem ser com roupa de quadrilha, não vai para a rodoviária não. Não é fácil de fazer não. Não? Não. Porque a juventude também mudou os hábitos. Não existe mais aquela obediência que existia antes. Aí não é muito fácil, não. A gente tem que ter muita tolerância. Ei, vão sujar a roupa encostada no carro. Tem poeira no carro, aí suja a roupa. Muito respeito por eles, para poder eles também respeitarem o trabalho, a brincadeira, né? Eu me sinto feliz, só isso. Me sinto, não quero nada em troca. As noivas não se atrasaram. Não se atrasaram, foi? Hein? Graças a Deus. Foi. Eles se sentem também muito felizes. É uma alegria quando eles estão dançando, que parece que estão vivendo
a felicidade do mundo todo. A gente nota pelo rostinho dele. Adiantou. Nossa cultura, que é muito rica, eu acho que deve ser vivida a cada momento. Sanjê! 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 A gente usa para dar mais destaque a peça, miçangas, lantejoulas, banderolas. O vestido tem que ter cor, muito colorido, brilho e bico, bico bordado, que é isso aqui, chama de bico. Olha, o milho representa fartura, o milho representa uma colheita certa, uma invernada boa. É, representa a vida realmente do nordestino, que agora a mesa vai estar farta, que o São João está na nossa frente aí, que a gente vai ter condições de receber nossas famílias, nossos amigos, nossos turistas e mostrar o que a gente tem de melhor na gastronomia sertaneja. Ou seja, nós vamos fazer a nossa pamonha, nossa canjica, nosso munguzá, nosso curau. Aberto e muito babado. É o que chama mais atenção da roupa junina. Chapéu, normalmente os detalhes ficam para trás. É assim, tá? Essa peça para uma criança dançar numa escolinha ou qualquer apresentação fica em torno de R$250, no mínimo. Então, aí, cada ano fazíamos um vestido novo para elas dançarem. Eu tenho três filhas, né? Então a gente foi acumulando vestidos, e depois disse, vamos fazer o quê com tantos vestidos? Aí tivemos a ideia de alugar esses vestidos. As minhas filhas hoje, uma já é mãe, já está grávida novamente, e a mesma história, acumulando vestidos. A coisa deu certo e nós começamos a confeccionar para aluguel. Do outro lado da manga, fica bem cheinho. O nosso café da manhã é recheado com cerca de 70 itens produzidos, entendeu? Aqui na nossa cozinha, extraído propriamente do nosso sustento. Ou seja, trazido o leite, vem do nosso curral, nós produzimos através do nosso leite, nosso queijo, nosso iogurte, nossa manteiga, nata. Então, os pomares a gente colhe das frutas, compra também os nossos vizinhos, entendeu? Frutas da época, onde a gente vai fazer suco, salada, doces, geleias. Hoje as carnes também a gente já traz da própria fazenda, onde a gente evita a questão de toxinas e outras coisas mais, trazendo um animal nativo. Isso aqui a gente aluga periodicamente, é um período só junino. Depois a gente entrega isso aqui e voltamos para nossas casas e as confecções são feitas nas nossas casas. No período junino a gente trabalha locando, né? Para que a peça esteja pronta. A gente trabalha o ano inteiro confeccionando. E a gente se programa para isso, para que no mês de junho a gente esquece família, a gente esquece calo, a gente chegando só fazendo lençol e dormindo novamente, mal bate a poeira e é 30 dias de entrega total. Esse milho de agora a gente vai cortar para fazer a pamonha. Então você pega aqui, né? Você vai cortar rodeando a espiga, que é para poder você tirar a palha, que é onde você vai envolver fazendo o saquinho, entendeu? Para fazer a pamonha. E a gente tem um gancho muito forte que é o São João. Entendeu? A gente trabalha o ano inteiro na questão do turismo rural, tem se prevalecido em cima disso. E isso tem trazido para mim uma importância muito grande, a questão da valorização dos festejos juninos. E como o intérprete Luiz Gonzaga dizia, né, a história do milho, desde quanto fica que ele dizia, pisa no pilão, tum, ai, pisa no pilão, tá, pisa no pilão, meu bem, pila o milho pro ferém pra fazer fubá. O milho, ponto do milho bom, é quando ele tá maduro, não tá muito verde, que ele dá uma pamonha com uma canjica de qualidade, que ele tá macento.
tá certo? Ele tá bom de debulhar, esse aqui tá um milho maduro e esse aqui tá um milho mais verdoso, como você vê. Ele tá verdinho, ele tá enchendo ainda o grão. E eu sempre vivenciei, porque minhas férias, enquanto o pessoal ia pra praia, eu vinha pro sítio. E eu gostava não de estar fazendo aquela vidinha de boizinho, e sim de ver a vida do campo. E aqui agora a gente vai ralar o milho. Se janeiro é mês de chuva, fevereiro é pra plantar. Em março o milho cresce, em abril vai pendoar. E agora a gente vai colocar um pouco de leite de gado, tá certo? Pra quem gosta, utiliza um pouco de leite de coco. Tá certo? Açúcar a gosto. Uma pitadinha de sal. É, na realidade, nós temos apenas o mês de junho, de 30 dias, para que haja a fatura, né? Ou seja, o retorno financeiro, ele existe apenas durante os 31 dias do São João. No São João tá bom de assar, mas em julho o milho tá seco, é tempo morena da gente pilar. Mas em julho o milho tá seco, é tempo morena da gente pilar. Oi, pisa no pilão, tum. Oi, pisa no pilão, tá. Pisa no pilão, tum. Oi, pisa no pilão, tá. Tem um período que se dizia que Campina, em termos de festa, se passava 6 meses se preparando e 6 meses recordando, né? Que é a maior do mundo, isso aí não tem a menor dúvida, pode acreditar, né? As festas juninas, elas são comemorativas também aos ciclos de produção. Elas são comemorativas às colheitas, né, do milho, do feijão, né, da mandioca. Essa festa é peculiar porque é uma festa rural no centro da cidade. Já começa aí, né, completamente diferente. Elas são uma base muito forte nessa musicalidade que nasceu, que surgiu aqui no Nordeste. Você tem as bandas de pífaros. Você tem a sanfona, que é muito própria aqui na região. A festa nossa, nordestina, é a cara do nordestino. Quando se mora fora, eu tiro por minha própria experiência, o Natal, a gente tem muita saudade da família, né? Porque é Natal. Mas quando chega o São João, nada substitui. Nada substitui. Todo nordestino sente saudade quando chega esse período, quando não está na sua terra. O São João, para mim, ele significa a minha própria história de nordestino. Né, de descendente de ibérico, de em algum momento descendente de índio, em algum momento descendente de negro. É mais que uma festa, né? Porque é uma festa que é histórica, né, cultural e turística. Tem que ter mesmo a feira, tem que ter o cantador, tem que ter o embolador, tem que ter a literatura de cordel, tem que ter a quadrilha, seja ela estilizada ou não. E tem que ter a população, tem que ter o brilho nos olhos, tem que ter a emoção. Eu digo que é uma festa de criança de 1 ano a 100. Todos participam dessa festa, é uma festa altamente democrática. E em meio a tudo isso, a festa macro, você há... Tem toda uma atividade periférica. Como é o caso, por exemplo, do sítio São João. O sítio São João é a réplica de uma cidadezinha do interior, de um burgo, onde você vai encontrar os aspectos todos numa singeleza, na simplicidade de um espaço pequeno, mas você vai encontrar
toda a história do Brasil, Nordeste, Colônia. Como a festa já existia através de quadrilhas, mas sem ter um espaço, o grande diferencial foi criar um espaço no centro da cidade, e esse espaço começou com esta palhoça. Antes de 83, era feito nas ruas. Cada rua providenciava sua quadrilha, as próprias pessoas enfeitavam as ruas. Quer dizer, era tudo feito de forma muito amadora, com a participação da sociedade. Aí, então, o Parque do Povo veio fazer com que se concentrasse mais, não é, a festa. Pelo tipo do cartaz aqui, a gente vê que era uma festa muito simples, com danças folclóricas, fogueiras, fogos, forró e palhoção e som, luz e alegria. Quer dizer, completamente diferente do que existe hoje, inclusive um só patrocinador, o que mostra a dificuldade de se fazer a festa. Já no último ano, já temos aqui uma relação imensa. Isso aqui é a programação só do palco principal, né? Aqui é a programação do palco principal, e ver também aqui a quantidade de patrocinadores que temos. É, tem que ter um controle muito grande, né? Porque o patrocinador, claro, ele que por ele ocupava todos os espaços da festa, né? Se moderniza, sim. É, o novo sempre vem. É diferente a festa de hoje, de 30 anos atrás? É. Mas sempre de olho na tradição, na história, na cultura. Os festejos juninos, eles têm tudo a ver com os costumes, as tradições, e daí dá todo um sentimento também de religiosidade pela formação do nosso povo desde os primórdios da nossa colonização. O São João é o único santo que comemora o nascimento. Os outros, todos os outros santos comemoram a morte. Ele comemora o nascimento. É um santo considerado universal, porque a religião islâmica considera São João um profeta. A judaica também, e a bizantina também. O Santo Antônio, que é o casamenteiro e que tem origem, né, realmente na ideia de ser casamenteiro, porque ele fazia os casamentos e buscava dote para as moças casarem. E o São Pedro, que foi o criador da igreja mesmo romana, né? Não há como você dissociar uma festa como essa, de uma festa junina, da história do seu próprio povo.